Xanana Guzmão pede ao governo que crie um movimento cívico para dar atenção aos idosos. De acordo com o líder, os idosos são sobreviventes da luta. Para Xanana Guzmão, o Estado dá pouca atenção a cidadãos que dedicaram a vida para a libertação do país. A posição foi apresentada à margem de uma atividade de cariz social. Xanana anunciou ainda a criação de um movimento cívico para dar atenção aos vulneráveis, mesmo assim, pede ao Estado que apoie esta iniciativa. O líder defende a necessidade de falar com outras entidades para prestar também apoio a pessoas desfavorecidas e idosas. Xanana Guzmão organizou esta terça-feira atividades de cariz social no Suco de Mascarinhas, em Dili. O ex-primeiro-ministro aproveitou a ocasião para apelar a todos os cidadãos para reforçarem a prevenção da Covid-19. João Aníbal, Domingos Tadeu, Sartre Dali.